pessoal, sou Sercão, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E desta vez estamos aqui para mais um episódio, mais uma partida de Lucky Pixelmon. E eu hoje estou aqui com o Niobo. Olá. O mesmo de sempre, olá. Olá, tudo bem contigo? Está tudo bem, obrigado. Comigo também está tudo, e contigo também está tudo? Também está tudo bem, obrigado. E comigo também está tudo? Não sei, isso tens que me dizer tu. E tu, contigo também está tudo? Está. E comigo também está tudo? Acho que sim. E comigo também está tudo? E comigo? E contigo também está tudo? Comigo não. Contigo também está tudo? Sim. E comigo? Não sei. Ah, tá. Por que razão é que este Mewtwo está verde? Porque, pessoal, estamos no mundo do Mewtwo Shiny! Só que ele não é bem verde, mano. É, tipo, verde, assim, é tipo um lima, né? Mentira, é verde. Mewtwo Shiny. Posso dar spawn aqui? Não! Não vai. Okay. Não. Ok, quiz! Pessoal, estamos aqui num mapa que tem quiz também, está ali ao fundo. Estamos no mundo do Mewtwo Shiny, que está ali, está muito fixe. É aquela imagenzinha que nos aparece do lado esquerdo quando nós temos o Pokémon. Ficou muito louca mesmo, está muito fixe. Obrigado ao criador. Vamos lá ver as plaquinhas aqui do criador do mapa. Aqui, onde é que estão as plaquinhas? Estão aqui deste lado. Estão aqui, deixa eu ver, está aqui. Ok. Olá, Cássio e Nioblo. Fiz essa mapa... Fiz essa mapa, pois gosto muito dos canais dos dois. E sempre quis aparecer em um vídeo. Espero que eu esteja. Neo, hashtag 300k, hashtag... Não, Neo, hashtag... Casio, hashtag não tenho. Quem disse que eu não tenho? Quem disse que eu não tenho? Tem sim. Vai, parti. Meu nome é do Minecraft é Dexy. Não, meu nome do Minecraft é Dexy. Pronto, Dexy, exatamente. Okay. Tenho 12 anos e moro em Goiânia. Caraças, este mapa demorou um dia para ser concluído. E sei que pode estar simples, mas está. Mas está, ok. Leiam as placas. Observações, meu verdadeiro... Próximo mapa. Ok, pronto, está bem. Não percebi nada da parte final, mas tudo bem. Ok, vamos lá então passar ao mais importante, que é o quiz. Bora lá. Este é o meu lado, aqui. Ok, eu sou aqui. E tu vai para ali, vai. Ok, clicar 5 vezes aqui neste. Aqui, vai. Vai, 1, 2, 3, 4 e 5. Pronto. E agora... Ok, pronto. E agora vamos então para perto uma vez. Já está. Pronto, ok. Qual foi o primeiro? Duas folhas de 13 Rare Candies, ou seja, 26, né? Caraças, 26 Rare Candies, ok, pronto, 13 Rare Candies e 13 Rare Candies, a mim foi Hyper Beam e 15 Lucky Pixelmon com 15 Rare Candies. E o terceiro, vai, o que é que tem? Zubat Shiny nível 45, Magikarp nível 1. Peraí. A mim vieram duas com nada. Ah, vai para o caralho. E o outro veio um Blastoise nível 22. Aqui veio mais 15 Lucky Pixel Mons e mais 15 Rare Candy. Tá, e o... Vai-te lixar, tu não tens chateado porque tu vieste com um monte de Rare Candies. Articuno, tá. Shiny nível 99. Mewtwo Shiny nível 100! Meu Deus. Uou! Já foste. Pokégive. Já foste, vai. Pokégive. Mewtwo... Não, Circásio. Mewtwo, Shiny... Mewtwo, filha da mãe. Articuno. Mewtwo! Filha da... Ah, é Shiny, mano. Não me enganei. Vai, é X-Leash, vai igual. Shiny... Level... Não, vai ter mesmo que ser Shiny, peraí. Será que assim dá? Deu! Oh, meu Deus! Olha aí, Nio! Não, peraí. Eu nem vou mostrar. Se for uma bosta, não... Deixa eu ver aqui. Não, mano. Eu vou pegar no outro, mano. A sério, não veio... Não, é na boa, mano. Eu também peguei o Articuno, outro Articuno, porque mano, não era Shiny. Filho da mãe, mano. Veio um lixo, mano. Veio sem nenhum ataque, mano. Magikarp nível 1. Ah, nem vou pedir. Nem vou meter o Magikarp. Pronto. Agora tá melhor. Mas mais ou menos, né? Zubat Shiny nível 45. Tá uma bosta na mesma, mas tudo bem. Ok, vai. Olha aqui. Meu Deus, mano. Que lindo, mano. Mewtwo Shiny! Uma coisa que nunca vai acontecer. Sério? Olha aqui! Mano, tu não me vieste atacar, né, Snubble? Deixa eu ver. LOL, Zubat verde! Aham, olha aqui! What the fuck? Chupac! É meio feinho, né, mano? É. Ok. Mano, sai! Snubble do caraco, mano! Ou seja, tenho que pedir... Que bosta! 6 mais 15 dá... Tá. Ok, eu vou precisar então de 15 5, Lucky... Né? Lucky Blocks. Não. É mais? 1, 2, 3, 4, 5... E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Ok, 47 Lucky Pixelmon e 15 Rare Candies. Ok, Rare. Ok, um pack que é dividido pela metade e dividido pela metade. E tira um e fica... Agora. Pronto.
Isto ok. Pode ir embora, isto pode ir embora. E o nível 100 e um Hyper Beam agora. Peraí, Hyper Beam. E mais 15 Lucky Pixel Moon. Lucky Blocks. Filha da mãe, dá cá o Hyper Beam, filha da mãe. Pronto, ok. Temos vai. Hyper Beam, temos Rare Candies e estou pronto. Deixa eu ver o que temos aqui. O que mais temos aqui? Casio e Nio. O que é isto? Mata o Nio. Aqui diz, mata o Casio. Mentira, mano. O que é que veio a ti? Uma flor. Ah! Mano, abre lá o baú, a sério. Ah! Mentira, a ti veio o quê? A mim veio a armadura e veio as coisas todas. Meu Deus do céu, mano. E maçã dourada. Uma flor, mano. Olha aqui. Isto aqui eram os treinadores que perderam um monte de sangue aqui. Deixa eu ver. Aí. Leiam. Estes eram os treinadores que perderam. Caraças, morreram todos, meu. Gandas lixados. E aqui? Quem vencer pode sentar aqui. É óbvio que eu vou vencer. Certo? Mano, vamos, mas é abrir. Até parti isto, espera aí, calma. Pronto, vamos lá abrir, mas é, bora. Vamos lá. Eu vou para lá para trás, que era onde dizia que era para abrir. Pera, ok, é para aqui, né? É para aqui. Exatamente, ok, pronto, bora. Vai, deixa-me tirar aqui o Game Mode. Game Mode 0. Vai, 3, 2, 1, e vai. Vai. Primeape. Né. Robot. Nível 45. Ah, oh, mano, caraças, mano. Venham coisas que prestem, por favor. Olha, eu também gostava. Um Ralt. Um Ditto! Ditto! Ok, vou morrer aqui. Ditto! Ah, mano, não dá tempo para ti. Calma. Oh! Chandaluras! Se tiver inferno, oh, GG. Se tiver inferno, é GG. Daí, calma, por favor, que venha alguma coisa que preste. Por favor, tudo menos inferno. Ah, mano, não veio Rare Candy. Pensavas que era Rare Candy. Ah, mas veio diamante? Pode ser que seja útil. Mano, um Venusaur. Pode ser que seja útil o diamante. Vamos lá. Mano, não está a vir nada de jeito, sério. 2, 3, Lucario, boa. 5, 6, 7, 8, 9. Pronto, ok. Temos aqui um Lucky Block com 100. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. E agora aqui 2, 3, 4, 5. E aqui mais 2, 3 e 4. Pronto, ok, vamos lá testar então, a ver o que é que nos sai deste. Mano, mano, a sério, mano. Um de 100% veio esta bosta aqui, que bugada. Boa. Vai para o caraças, mano. Meteste diamantes nos Lucky Blocks, sim. Que bosta. Olha para isso, mano! Deixa eu ver aqui. Mano, não me está a vir Pokémon nenhuns, mano. Eu juro. Ah, mano, fosca-se, mais vale nem meter Lucky Block. Olha para isso, mais vale não pôr diamantes, meu. Vem todos uma bosta. E ah, mano, vem tudo uma bosta, mano. Deixa que eu tiro. Tá. Pronto. Caraças, mano, que lixo. Olha no tal, ok. Aí, mano, estou muito mal, sério. Dragonitters. Peraí, magma. Peraí. Opa, outra oportunidade. Por favor, que venha alguma coisa que preste. Olha. Opa! Ah, mais diamante. Vai para o caraças. Fosca-se. Ah, mano. Mano, mais diamante. Peraí. Pega. Ok, pronto. Peguei o diamante. Exatamente. O que é que foi? Não está a vir nada, mano. Pá, olha, acontece. Faltam-me só 5 Lucky Blocks. Ou um Charizard. Acontece. São coisas que acontecem. Um Charizard? É, come-se. Ok, assim. Agora pomos aqui mais 2, 3, 4, 5. E agora mais aqui com 2, 3, 4, 5. Pronto. Vamos lá ver o que é que acontece agora. Vamos lá. Oh! Com diamante, pois. O que é que veio? Opa! Veio um Groudon. Meu Deus. Não veio nada! Ah! Ah! Meu Deus do céu! Foge! Já vou perder, mas ok. Foge! Tá tranquilo, tá favorável! Vai! Um brinde de pós recalcado! Tá tranquilo, tá favorável! Vai! Dá só aqui mais um Red Candyzinho, que é o Articuno.
filho de uma mãe chinchar do caraças. Sai! Calma, mano, então. Que bosta, mano! Meu Deus, tu queres morrer? Então pronto, vais morrer agora que te lixas. Filha da mãe, mano! Bugados do caraças, pokémons bosta. Irrita-me bué, meu. Qualquer dia eu vou dar porrada neles. Todos. Ai, mano. Uma coisa. Enfim. Essa é uma coisa. Uma coisa. Uma coisinha. Uma coisota. Uma coisa. Uma coisa. Uma coisa. Não tem mais nada. Pronto, acabou. Acabou. Vamos lá então pegar aqui nas nossas Lucky Potions. Ganhei uma Lucky Potion. Anda cá. Ao menos veio aqui uns TMs para mim. Mano. Mano, enfim. Estás com medo do meu Wall Rain? Eu não. Ok. Anda cá, o Wall Rain. Pera aí, mano, não me mates agora, mano. Já não consigo meter o ataque. Não acredito. Mano, a sério, agora não consigo meter o ataque, mano. Porquê? Não sei. Pera aí, deixa-me ver. What the fuck? Bugou! Ah, mas também o ataque não é assim nada demais. Ah, deu pronto. Ah, eu tô com o Gliscor porquê, mano? Quer dizer, pera aí. Nossa, mano! O Gliscor é muito OP, mano! Sério? Não é assim tão mal, né? Ok, deixa-me cá ver este. Ah, este tá uma bosta. Este tá uma bosta. Fica aí no PC. Estás melhor no PC. Fica no PC. Vai. Mano, tá. Opa, nossa tá senhora, muito OP. Este está bonzinho também. O Gliscor é OP, mano. O Gliscor é OP. Sempre vem OP esse filho da mãe. Mano, ele está muito OP, sério. Sempre vem OP. Oh, ele tem ataques muito bons, mano. Opa! Opa! Ai, meu Deus, que ele está muito OP. Opa, caraças, mano. Que louco. Ok, pronto. Acho que estou bem. Acho que estou bem, não preciso de mais, eu acho. A menos que... Deixa eu ver. Sei lá, será que eu levo este ou levo este? Ah, mano, eu acho que vou levar este. Ah, mano, vou levar este. Ah, bugou. A minha box bugou. Peraí. Bugou a tua box? Yeah. Foi porque eu te matei. Eu acho que... Peraí, acho que consigo até fazer isso. Ah, não. Tá bom, mano. Tá bom? Então o que é que eu vou fazer agora? Eu vou aumentar aqui o Pokémon. Este. Vamos lá. Não quero nada disto. Mano, fica aqui, filha da mãe! Pronto, aumenta, aumenta. Meu Deus do céu! Increase the more attack and power. Ok, pronto. Vamos entrar. Pronto, exatamente, exatamente. Tu estás a ver que tu percebes o que é que eu estou a falar? Meu Deus, meu Charizard está muito OP. E aí, assim, pronto, ok, acho que assim está bom. Agora vamos colocar o resto aqui no nosso amigo. Pronto, assim. Opa! Será que isto ajuda? And drops the target. Agora. The target needs to... Oh! Oh! Eu tenho que tirar daqui a Gardevoir, mano. Gardevoir está uma bosta. Nossa senhora. Olá, Groundon. Nossa senhora. Ah, mano, eu acho que vou tirar Eruptions, mano. The less powerful the attack becomes. Ah, mano, sei lá. Sei lá qual é que eu tiro, mano. Ah, mano, eu não sei o que é que eu posso tirar daqui, mano. Este ataque é muito OP. Ah, vou tirar a Ancient Power. Pronto, já está. Vai, sim, exatamente. Pronto, já está. Já estou pronto. Deus. Vamos embora. Vai, Nio. Last Resort não funciona, né? Nope. Vamos embora, Nio. Vá. Vamos lá ver se consegues ganhar. Provavelmente consigas ganhar, sei lá, mano. Da outra vez também estavas a dizer que eu ia ganhar. Que tu ias ganhar. E estavas muito OP e não sei o que. Eu matei tudo. Ai, mas não sei. Calma. Só vai. Estou aqui. Só vai. Estou aqui. Meu Deus, mano. Bridge Pulse é calcado. Tá tranquilo. A minha equipa não tá má. Tá tranquilo. Confesso que não tá nada má, mano. Foca, mas não sufoca. É a mesma coisa. Vai lá no meio. Fica no meio. Vai. 3, 2, 1 e vai. 3, 2, 1 e vai. Pronto. Só indo. Só indo. Tá tranquilo. Tá favorável. Tá tranquilo, tá mais ou menos. Tá tranquilo. Só discharge isso. Tá tranquilo, tá mais ou menos. Já tá foi. Tranquilo, tá mais ou menos. Vai. Só falhei o ataque ainda. Ah, meu Pokémon vai sim. Tu estás a brincar com a minha cara. Angel.
O meu Pokémon veio sem vida, estou mesmo triste. Tô. Oh, filha da mãe! Mano, o teu Pokémon não morreu como? Ah, vai pro caraças, mano. Vai pro caraças, mano. Que filha da mãe, mano. What the fuck, tá mano? OP, é muito OP, mano. Que cagão, mano. E se eu der um uppercut? Que filha da mãe, meu. Tô vendo que não vai estar a funcionar. Opa. Ah! Estás-te a rir? Chandelure. Toma. Chandelure. Ai, meu Deus do céu. Ok. Vai. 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 Estou viciado nessa bosta, mano. Dar então aqui um surf. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tô lixado, surf. Tô lixadaço. Por favor, mata. Tchau, Eilor, beijinhos. Fica bem. Tinha o sério que ainda tinhas vivo? Vai, era só para morrer, mano. Mata, mata, mata. Estou a confiar em ti, Articuno. Filha da mãe, mano. Filha da mãe, mano. Já foi. Boa, pronto, mano. Agora temos o Mewtwo. Eu não sei, eu acho que o Articuno mata o Mewtwo fácil. Mas mesmo assim. Eu acho que o Articuno vai me ganhar, mesmo assim. Não. Não sei, mano. Ah, mano. Ah, é! Yeah! Boa! Boa! Não mata. Ah, é! Boa! Yes! O nosso Mewtwo Shiny ganhou mais uma vez. E o Nioblo vai morrer aqui. Eu já sabia que ias fazer, mano. Eu sou o campeão. Na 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 na. Mano, que espada é essa? É uma espada de diamante normal. O quê? Yeah. Então como é que ela está a tirar tanto? Porque eu estou com o Lucky Poncha. Sou o campeão! Bom pessoal, espero então que vocês tenham gostado desta partida. Se vocês gostaram, like, favoritem, comentem. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem. Fiquem bem.